escolhi aqui Athens porque a estrutura ela é perfeita para treinamento. Eu acabo o treino ali e venho direto para cá malhar. Tiro a academia e fico só com saltos. Rapidinho eu machuco. Eu tenho que parar lá. O meu objetivo é manter aqui sempre. Enquanto eu quiser saltar, eu tenho aqui. Quero ficar mais tempo aqui. Treino hoje na água, acho que é um terço do que eu já treinei. E aí, os anos foram passando, comecei a diminuir lá e aumentar aqui, essa balança, para poder aguentar tantos anos. É muito difícil. É um dia especial aqui na piscina, porque a Laura vai... É o último dia de treino dela. A piscina fecha dia 26 para reforma. A gente vai treinar em outro lugar depois do dia 26. E ela vai competir o Olympic Trials aqui. E a chance dela classificar. Ela classificando, a gente vai treinar na Georgia Tech, em outro lugar. Ela não classificando, ela encerra a carreira dela. Então, ela vai encerrar de qualquer jeito, mas ela pode encerrar na Olimpíada ou no Olympic Trials. Crazy. I've been here for 4 years, so it's really sad to be leaving after today, but I'm excited to get to trials and see how it goes. She's one of our top divers in the US. So hopefully next Sunday we'll be celebrating her being on the US team for real. It'd be special to have both Laura and Cesar in Rio this summer. Que é o lugarzinho, né? Descanso. Super simples, é onde eu passo a semana, onde eu descanso, faço bem, tudo muito simples, eu consigo arrumar fácil, chegar, dormir, fazer comida ali, tudo. A meus dias da semana aqui em Athens é bem assim, é bem prático, o que eu puder ser mais eficiente eu sou. O mais importante daqui é a distância da universidade. Quando eu escolhi aqui, eu falei, cara, eu quero um lugar que eu possa estar ali rápido, voltar pra cá rapidinho também, pegar. A minha semana é... Eu venho na segunda-feira de manhã pra cá, eu durmo em Atlanta domingo, né? E venho pra cá na segunda-feira bem cedinho. Aí eu passo segunda e terça-feira aqui. Na terça-feira, no final do treino da tarde, eu volto pra Atlanta. Passo a noite lá. E na quarta-feira de manhã eu faço geralmente a musculação lá em Atlanta mesmo. E acabando a musculação eu volto pra Athens. Aí fico quarta tarde, quinta e sexta. Aí sexta, acabando o treino, eu já volto pra lá e fico o final de semana. Sábado de manhã eu termino o meu treinamento com musculação em Atlanta também. Então, minha semana fica dividida entre Athens e Atlanta pra balancear, né? Porque eu acho que é importante também ter não ficar também tão distante, né, lá da Sabrina. Sabrina tá grávida, né, de 3 meses. Aí a gente, por conta, né, da precaução, do Zika e tal, não dá pra ir pro Brasil, aí ela vai ficar aqui, né? Não é só por isso não, assim, quando eu pensei que fosse um só bebê, eu falei, não, o Zika eu tomo precaução e vou, nem que seja rapidinho, né? Mas aí quando a gente descobriu que eram dois, aí eu falei, poxa, não, aí nem, não só eu, né, a médica falou, não pode, porque com a gestação de gêmeos você fica muito limitado mais cedo, né, então a partir da 24ª semana eles já falam uma viagem internacionalmente, tem que ficar perto do hospital, caso precise de alguma coisa, aí eu não vou poder ir.